O grande dia finalmente chegou. Então, se você quer ver um Saiyajin no ápice da espécie, evoluído em milhões de anos teóricos, deixa muito like nesse vídeo. É, galera, eu finalmente tô falando aqui o vídeo de como seria o Saiyajin Supremo, onde habitam, o que comem. Eu tava conversando com o meu roteirista, né, o Zokai, aí a gente decidiu fazer esse vídeo, né, porque eu tava até pensando em não fazer, porque não pegou muito like. Você não vale nada! Tô zoando, viu, galera? Eu ia fazer assim, viu? É só uma zoeirinha mesmo. Que cara mais engraçado! Mas claro, vou pedir que antes de assistir esse vídeo, você não assistiu o vídeo de como seria o Saiyajin Omnitrix, assista primeiro, vou deixar o link aí no card pra você assistir primeiro esse, aí depois assistir esse daqui pra você entender, beleza? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Primeiramente, vamos explicar um conceito que muita gente diz que o Saiyajin Supremo seria o Super Saiyajin, só que não tem nada a ver uma coisa com a outra. O conceito do Super Saiyajin é diferente das formas supremas, né? Vamos pegar um exemplo aqui para vocês entenderem melhor. As fusões em Dragon Ball têm um conceito diferente de outras obras, porque outras obras retratam as fusões como 50% de cada ser em um só. Aí, no caso, as fusões em Dragon Ball parece que não seguem isso, porque os dois seres se fundem e eles ficam mais fortes, sendo que era para ser 50% de cada, né? Então é uma vibe diferente e isso se aplica à transformação do Super Saiyajin, porque é uma evolução, só que não é uma evolução tipo Pokémon, porque Pokémon, eles evoluem de acordo com o level que eles estão, com a situação ou o ambiente, aí eles vão evoluir. Já a transformação do Super Saiyajin é de acordo com o Saiyajin T, as células S, aí tem uma dominação e tem uma raiva interior, aí assim, aumentar o poder e se transformar no Super Saiyajin, entendeu? Então não tem nada a ver com o conceito das formas supremas, que as formas supremas são o quê? Não sei. A forma suprema é uma evolução de milhões de anos teóricos em um pior cenário possível, coisa que não daria para acontecer naturalmente, já que várias espécies não poderiam sobreviver durante milhões de anos teóricos. Por isso que o Super Omnitrix ele tem a tecnologia para fazer uma simulação de se a espécie conseguir sobreviver todo esse tempo e se adaptar com a dor, tanto física e psicológica, e assim evoluir, assim meio que forçando o código genético e ganhando a nova forma, com nossos poderes, entendeu? É tudo isso, então não tem nada a ver o Super Saiyajin com as formas supremas. Entendendo isso, agora a gente pode falar como seria um Saiyajin Supremo. A gente sabe que o Saiyajin normal, no Omnitrix, ele tem um aumento de células S, tudo graças ao ápice da espécie que o Omnitrix proporciona a cada alien de seu banco de dados. Então, o Saiyajin na forma suprema, ele teria muito mais aumento de células S e isso facilitaria ele na hora de se transformar num Super Saiyajin, entendeu? Ele teria muito mais facilidade em se transformar, fora outras características que ia aumentar graças à evolução de milhões de anos teóricos, como força, velocidade, agilidade e dominação do Ki. E é claro, ele ainda seria uma raça ilimitada, porque muita gente pode pensar, os Saiyajins são raças ilimitadas. Então, na forma suprema, uma evolução de milhões de anos teóricos seria o limite deles. Não, tem nada a ver isso aí. Ele ainda teria a característica de ser uma raça ilimitada, entendeu? Tanto que, por exemplo, o Ben se transformasse lá no Monk, né? Que é o nosso eterno Saiyajin do Omnitrix. Aí viria essa forma suprema dele. Aí ele visse lá um vilão que sabia usar uma técnica de Ki que ele nunca tivesse visto, tá ligado? O Monk Supremo, se ele quisesse aprender essa técnica, ele poderia? Sim, né? Porque eles têm grande dominação de Ki, então ele sabe controlar o Ki bem direitinho. Então daria pra, se ele treinar, ele aprender essa técnica, entendeu? Daria pra ele fazer muita coisa, transformar Super Saiyajin 1, 2, 3, God, Blue, Instinto Superior, tá ligado? É muito, muito poder mesmo. E na forma suprema, ele poderia até mesmo perder fraquezas biológicas de Saiyajins. Como, por exemplo, o Broly, que ele mostrou que os Saiyajins ele tem fraqueza à eletricidade graças à biologia deles. Então na forma suprema, ele poderia perder essa fraqueza. Por quê? Bom, vamos pegar exemplo o Eco-Eco. Né? O Eco-Eco normal, ele é forte. Já o Eco-Eco Supremo é muito mais forte. O Eco-Eco normal é pequenininho. O Eco-Eco Supremo, ele é grandão, tirando de metal toda hora, né? O Eco-Eco normal é ágil. Já o Eco-Eco Supremo, ele é muito mais veloz. Tudo isso graças à evolução de milhões de anos teóricos que faz o Alien fazer superação, porque ele vai se adaptar a uma dor física e psicológica de milhões de anos teóricos, entendeu? Então, graças a essa superação, ele pode sim perder fraquezas. A gente até pode falar aqui do Enomossauro Supremo Sapiente. Que eu sei, os Aliens Supremos Sapientes, eles foram criados graças a um bug do Super Omnitrix que deu vida a eles, implantou memórias neles. Só que dá pra gente entender essa vibe de superação, porque o Enomossauro Supremo,
ele teve uma vida muito sofrida, né? Já que ele disse que a mãe dele tentou comer ele, matar ele antes que ele nascesse, entendeu? E fora isso, isso pode ter sido só o comecinho. O resto da vida dele pode ter sido muito sofrido, acontecido várias coisas muito pesadas. E graças a toda essa dor que ele passou, ele evoluiu, foi uma superação, já que ele consegue levantar um Tokusha em segundos. Se isso não for superação, eu não sei nem mais o que é. E tudo isso se aplica ao Saiyajin Supremo. Ele não poderia só simplesmente se transformar em Super Saiyajin 1, 2, 3. Com a evolução de milhões de anos teóricos, ele poderia se transformar em 4, 5, 6, o infinito e além. É um leque de possibilidades. Só que é aquela coisa, ele também ganharia fraquezas novas com a evolução. Tipo o Eco Eco, né? Vamos usar mais uma vez o exemplo do Eco Eco. O Eco Eco Supremo, ele ganha a fraqueza ao magnetismo, coisa que o Eco Eco normal nunca mostrou. E no caso, o Saiyajin Supremo, eu imagino uma fraqueza dele baseada na personalidade. Então vamos falar mais para vocês entenderem sobre a personalidade do Saiyajin Supremo. A gente pode comparar como seria a personalidade de um Saiyajin Supremo, tendo como base o Raditz, né? Já que nos quadrinhos, tá, eu sei que os quadrinhos dele não são canon, só que a gente pode ter, usar como base para vocês entenderem o que é que eu tô querendo dizer. O Raditz nas HQs, ele tentou se transformar na forma suprema, mas não conseguiu. O que é ilógico, porque qualquer alien do banco de dados, o Supremetrix poderia evoluir sim. Exceto pelo Alien X, porque o Alien X é mais complicado de se analisar. Mas, galera, ó, deixa muito like, porque se vocês deixarem, eu faço um vídeo de como seria o Alien X, né, um sábio celestial aí na forma suprema, viu? Eu nunca peço meta de like, mas se você deixar 500 likes, escute bem, 500 likes, eu faço esse vídeo, viu? Eu prometo pra vocês como seria o Alien X Supremo, viu? Então se você quer esse vídeo, divulga pra todo mundo, deixa like e é nóis. Voltando ao Rat, por que, é que ele não conseguiu se transformar na forma suprema? Cara, imagina a personalidade de um apoplexiano, toda agressiva, toda doidona, né? Selvagem, eles são piores que os Riddles. Numa evolução de milhões de anos teóricos no pior cenário possível. Cara, esse é um negócio todo insano, incontrolável, tá ligado? Se fosse o Ben. O Albedo, a gente viu que em Omniverse ele conseguiu se transformar na forma suprema, só que como ele tem uma inteligência, né, um intelecto superior, ele consegue manter a personalidade dele na transformação do Rat, né, na forma suprema, então ele consegue controlar essa forma. E os Saiyajins, eles têm uma característica assim na personalidade, eles são uma raça bem agressiva, que gosta de luta, tem sede por luta, está na veia dele. Então imagina isso na forma suprema. Um alien muito insano, realmente overkill, dava pra derrotar aí o Superman, dava pra derrotar até o Saitama, porque, galera, não é uma coisa simples não, é uma evolução de milhões de anos teóricos, no pior cenário possível, a forma Saiyajin, que é uma raça que guerreira, né, ilimitada e ainda no ápice da espécie, tá entendendo? Então não é pouca coisa não. O maluco é brabo. E também na personalidade vale ressaltar que a gula seria maior. Eu sei que muita gente diz que eles não têm gula, os Saiyajins não têm gula, e sim, eles comem muito porque o estômago é maior. Só que isso nunca foi falado, tá entendendo? A gente entende que os Saiyajins eles comem muito porque é uma característica deles, entendeu? Então no caso, ele na forma suprema, ele comeria mais que o glutão, pra vocês terem noção. Eu fui feito pra comer. E para encerrar o vídeo, galera, com chave de ouro, vou mostrar aqui pra vocês como seria a aparência de um Saiyajin Supremo. Porque eu enrolei o vídeo aqui todinho e não mostrei pra vocês como seria, né? Só que é porque eu queria guardar o melhor pro final, né, galera? E assim, muita gente poderia dizer que ele seria uma aparência assim mais humana, um negócio mais simples, como essa imagem que tá aparecendo aí na tela. Só que eu gosto de pensar que eles seriam uma coisa mais monstruosa, uma coisa mais cabulosa, diferentona. Então eu vou passar aí várias fanarts, né? Essas fanarts são formas Saiyajins fakes, entendeu? Mas serve pra gente ter uma base de como seriam esses Saiyajins na forma suprema. E comenta aí embaixo, galera, qual que vocês gostaram mais. Eu, na minha opinião, gostei mais dessa, né? Que tá uma forma bem imponente, uma forma bem mais majestosa, tá entendendo? A gente vê esse cara e vê uma forma muito poderosa, né, nele. Então eu vou passando as imagens, galera, vocês dizem qual que vocês mais gostaram aí no comentário. Beleza? Beleza, velho! Então esse foi o vídeo, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, é sério, galera. Mais uma vez aqui, se vocês deixarem 500 likes nesse vídeo, eu faço, eu prometo pra vocês que eu faço o vídeo de como seria o Alien X Supremo. Então se inscreve no canal, ativa o sininho, falou e tchau!